Salve, salve, galera. Bem-vindos a mais uma transmissão da CRVG TV. Eu sou Merlin Calazans, ao meu lado, meu querido Jean Thompson. Tamo junto para mais uma. Hoje, o R10 Score Vasco da Gama vai enfrentar a equipe do Bauru Basquete. Um confronto importantíssimo para ambas as equipes. Hoje, lá em Bauru, no ginásio Panela de Pressão. O R10 Score Vasco da Gama ocupando a quarta colocação do NBB até o momento. E a equipe do Bauru Basquete ocupando a sexta colocação. Jean, jogo importantíssimo, jogo duríssimo. A gente tem muita coisa para trazer aqui para o espectador da CRVG TV, né? Fala, galera. Boa tarde a todos. Ou boa noite, né? Vamos que vamos chegando. Prazer enorme. Já tava com saudade, hein, cara? Tava com saudade de estar aqui com vocês. E é isso. Hoje, missão difícil. A equipe do Bauru não sabe o que é perder dentro de casa. Jogaram lá 11 vezes, não perderam nenhuma. São 11 vitórias e 0 derrotas. E hoje a gente vai quebrar esse tabu aí, se Deus quiser, Merlin. A gente tem algumas informaçõezinhas para trazer para você, né? As equipes já estão lá aquecendo, daqui a pouco a gente vai trazer imagens da quadra para você. Como eu falei aqui agora, o R10 Score Vasco da Gama está ocupando a quarta colocação, a equipe do Bauru ocupa a sexta, o quinto lugar é do Paulistano. Essa é uma tônica que já está há muito tempo, né? Desde o primeiro ali, do mês, mais ou menos ali, do primeiro turno, o R10 Score em quarto ali, disputando com o Paulistano, e o Bauru vem numa ascensão, como você disse, né? 11 jogos jogando no Panela de Pressão, que não tem esse nome à toa, 11 vitórias. Está vindo de uma vitória contra o Pato Basquete. Tem uma campanha de 16 vitórias e 9 derrotas, com 64% de aproveitamento, enquanto o R10 Score Vasco da Gama tem uma campanha de 17 vitórias e 7 derrotas, vindo de 4 vitórias seguidas. Isso é muito importante. Venceu o Pato, Caxias, União, Corinthians e, por último, o Botafogo. Tivemos essa pausa agora para o Carnaval. Vamos ver, né, quem vai ficar com aquela ressaca de Carnaval. Esperamos que não seja o R10 Score Vasco da Gama, né? A equipe do Léo Figueiró vai enfrentar a equipe do técnico Paulo César Jaú, ex-técnico de São José. Jean, estou vendo aqui suas anotações aqui, muita coisa para a gente falar, muita coisa importante. Temos jogadores do R10 Score Vasco da Gama selecionados para o Jogo das Estrelas, que vai ser realizado em São Paulo esse ano, né? Temos o nosso querido Paulique e Eugênio sendo convocados aí. Merecido, hein? Merecido demais, né? Sendo os destaques junto com o Marquinhos, junto com o Cauê e tantos outros que a gente vai falar ao longo da transmissão, sendo aí convocados pela primeira vez para o All-Star Game do NBB. E pelo lado também, vamos continuar falando do Vasco, né, Jean? Vamos falar aqui Marquinhos, Paulique, Cauê e Eugênio. Eu destaquei esses caras. O que você tem a falar deles ao longo dessa campanha do R10 Score no NBB 2023-2024? Bom, Merlin, são os destaques em pontuação, rebote, assistência, eficiência também, né? Podemos trazer que o Marquinhos é o líder em pontuação da equipe do R10, vem com 14,1 até o momento, a média dele, uma crescente muito boa, o Marquinhos. Subindo. Verdade. O Gênesis é o segundo maior assistente da equipe, com 13,8, e depois vem o Paulique também com 13,8. Então, os dois aí com o mesmo número de pontuação até o momento. E depois vem o Matias ali com 8,4. Já em rebote, é até estranho falar, mas o Cauê é o líder rebote. Verdade. É um dos menores da equipe, né? O armador da equipe. Ele é o líder rebote com 5,5 de média e depois o Matias com 5,4. E ele também é líder, inclusive está no top 10 aí de maiores e assistência no NBB até o momento. O Cauê com 6 de média aí e depois o Eugênio com 3,3 no quesito assistência, Merim. E pelo lado do Bauru, Jean, a gente não tem como não falar, né? Você fala Bauru, você fala Alex Garcia. Não existe você conjugar Bauru, basquete, sem você falar do brabo Alex Garcia, jogador... 44 anos jogando o fino, né? 44 anos, veteraníssimo. E se prova, ano após ano, que envelhece igual vinho, né? Porque ele é o líder em assistências do time. Já foi líder em pontuação, já foi líder em rebote em outras temporadas, mas hoje é o líder em assistências aí, com 5,4 assistências de média por partida. Mas a gente também tem Larry Taylor, né? Um gringo brasileiro. A gente fica brincando, né? Sempre que tem no NBB tem vários jogadores de diferentes nacionalidades, vários americanos. A gente fala muito do Chamel, fala muito David Jackson e vários outros, mas o Larry Taylor é literalmente o mais brasileiro dos gringos, porque Verdade. Ele tem nacionalidade brasileira, né? Jogou a Olimpíada pela seleção brasileira. E
vem mais do banco, né, nessa temporada pelo Boro Basquete. E o grande destaque é o Rodrigues, né, o camisa 16, que está aí com média de 15 pontos e 6,7 rebotes por jogo. O jovem Rodrigues aí sendo o destaque aí. É o que a gente fala no linguajar do basquete, né, gente? É o cara que puxa ponto do time do Boro também. Uma média importante, 1,4 enterradas por jogo. Ou seja, uma pelo menos ele vai cravar. É verdade, é verdade. É o destaque aí, né? No caso é o camisa de número 16, o Anderson Rodrigues, pivôzaço, está distribuindo toco aí durante a temporada. É um dos líderes, né, no quesito toco. E como você falou, cara, do Larry Taylor, ele que é de Chicago, né? Estados Unidos, e tem a dupla nacionalidade aí também, representa o Brasilzão. E tem o Bright também, que é enjoado Bright. Na bola de fora, gemadinha. Líder em roubadas de bola sim, também. Sim, sim. É de gringo, né? Tem ele, o Dontre Bright, que é o camisa 3 de Virgínia, o Larry Taylor, como você acabou de citar, que é um gringo brasileiro, gringo da Shopee, né? Aí o Martin Cabrera, que é de Córdoba, da Argentina, e também o Jeremy Howell, que é de Ohio, Estados Unidos. São os quatro gringos aí da equipe. Exatamente. É bom a gente trazer as informações, não adianta também a gente falar tudo, né? A gente pode aproveitar e jogar para você, na tela para você, imagens do aquecimento já de R10 Score, Vasco da Gama contra Boru. O ginásio, panela de pressão, não tem sinomatô. Ele tem absurdo, formato, hein? De uma panela de pressão, pretinho por dentro ali. Parece que cozinhou um feijão do bom. E é realmente uma panela de pressão, porque é um ginásio que o cara lá em cima na arquibancada grita e o jogador que está dentro da quadra consegue ver, você está vendo os aquecimentos aí. Hoje, a equipe do R10 com o Vasco da Gama, toda de branco, com seu uniforme branco, com a cruz de malta no peito e a faixa preta. E a equipe do Boru, ali também com seu uniforme número 1, uniforme em tons de verde. Agora, Merlin, que quadro, hein? Olha o brilho. É verdade, o pessoal gastou cera hoje aí e tá de parabéns. Como sempre, né? Mesmo sendo um sábado, a galera gosta de chegar em cima da hora do jogo, né? Faltam aí 23 minutos pra hora do jogo. Então a gente sabe que ao longo da transmissão, ao longo desse pré-jogo, a gente vai trazendo para você informações, interações, porque aqui na CRVG TV já vamos pedir o like, né? Se a gente fala de CRVG TV, a gente pede like, já tem mais jeito. De 190 pessoas assistindo a gente aqui. Mandar um salve para todo mundo, Marcos, Dudu Coelho, tamo junto, Dudu Coelho. Isso é fera. É amigo do Matias, tá mandando um salve pro Matias aqui. Pessoal, eu gosto muito quando o pessoal vem interagindo no chat com a gente aqui. Fala os cânticos da torcida, o Vasco, meu primeiro amigo, meu primeiro amor, gigante da colina histórica também, Romildo, Moisés, Pedro Nuno, mandar um beijo para Clarissa, mandar um beijo aí para minha querida Lulu, tamo junto, Lulu, melhoras para você, mandar um beijo para Bela, mandar um beijo para Mia, para o Miguel, para todo mundo que está assistindo a gente aqui, pessoal que está mandando mensagem, a gente tem que interagir, só que a interação ela tem um preço, é um preço verdade. De graça, praticamente, né? Se inscreve, exatamente. Dá um like na transmissão. A gente começou o ano com o quê? Com 13 mil? 14 rapaz, mil, mais ou menos? Por aí, hein? Estamos com 23,7 mil inscritos no canal da CRVG TV. Hoje, dá para a gente terminar com 24 mil. Eu acho que sim, dá. Sim, eu sim. Acho que até dá. Mais, pô. Até mais. Eu gosto do Jean, que o Jean é sempre otimista, sempre trazendo, acreditando na força do chat, acreditando bora, na força vambora. Da galera. Blumenau é Vasco, pessoal falando, duas coisas que eu gosto muito, né, realmente, é o pessoal fazendo os cânticos no chat e o pessoal falando que tá de todas as partes do mundo, às vezes até do sistema solar, falando que é tudo Vasco. Daqui a pouco aparece o cara falando, Marte é Vasco. Vladivostok é Vasco, abre o tabuleiro do Hora ali, escolhe uma localização e fala que é Vasco. Eu não duvido, é tudo Vasco mesmo. Jean, vamos falar um pouco das estatísticas dessas equipes aí, enquanto eles estão aquecendo ali com bola. Você tem aí as informações, números, o que você pode trazer pra gente aí? Bom, vamos começar então pela nossa equipe, R10 Score. Tem uma média aí de pontuação por jogo, Merlin, de 75,33 pontos por partida. Em rebote, 36,75. Em assistências, 19,96. E bola de 3, 9,13. E bola de 2, 17,33. E para fechar, lance livre, 13,29 são as médias, Merlin. Agora, pelo lado do Bauru, o Bauru vem pontuando mais, apesar de não estar na frente do R10 Score ali na, no caso da tabela, né?
eles pontuam mais por jogo, tá com quase 80 pontos de média aí por jogo, 79.88. No quesito rebote, 34.40, em assistências, 18.36. Bola de 3 é parecido com R10, 9.32. Em bola de 2, 19.80 e lance livre, 12.32. E como você disse aí, o jogador que mais vai para dentro do lance livre é o Anderson, é o pivôzão que mais sofre falta ali, e não é à toa que é o destaque aí com 17.2 de eficiência. Merlin? Com certeza. E lembrando que hoje é um jogo importantíssimo, porque ó, você pode ver aí, ó, o Bauru tá com 25 jogos. O R10 com a Vasco da Gama tá com 24. Então, é um jogo que, se o R10 bate na madeira aqui, né? Caso o Bauru seja vitorioso, embola. Vai embolar ali com o Paulistano e com o R10 com a Vasco da Gama. Ali na quarta, quinta e sexta posição. E o critério vai ser o quê? Confronto direto. O R10 Score venceu aqui nos seus domínios, né? Venceu em São Januário e está indo tentar. E essa missão que é difícil, sim, de bater um time que está invicto no NBB 2023-2024 em casa, né? A única equipe invicta em casa, que no caso é o Bauru Basquete. Lembrando que no primeiro jogo, Merlin, contra eles, a gente venceu aqui no ginásio histórico, aqui na Colina Histórica, vencemos pelo placar de 67-58. Aqui o jogo é placar baixíssimo, né? A gente acabou de falar aí o placar média de 75 pontos para o R10 Score, 79 para o Bauru. Um jogo que termina com menos de 70 pontos é um jogo de placar baixo. Exatamente, exatamente. E vamos com a missão de quebrar esse tabu aí, cara. Porque eu vou te falar, jogar 11 jogos em casa e não perder nenhum, ou seja, tá uma verdadeira panela de pressão, né? Pessoal perguntando no chat aqui, o Vasco tem chance de ser campeão? Com certeza. Lógico. Cara. Com certeza, ainda tem playoffs ainda. A gente vai ter uma pausa já nas próximas semanas, né, no próximo final de semana, que é a pausa do All-Star Game, do NBB, né, vai ser um final de semana inteiro aí de muita celebração do basquete, campeonato de enterradas, desafio de bola de três pontos, aquele sistema lá que o pessoal já conhece. Quem não conhece, entra no site do NBB, a gente convida todo mundo a entrar nas redes sociais do NBB para poder ver, né? Porque às vezes, de ano para ano, acaba mudando um pouco, né, Jean? Então, sim, sim. É, às vezes tem duas equipes, às vezes tem quatro equipes, esse ano tem quatro equipes, se não me engano, que elas vão se enfrentando ali, selecionados. Você está vendo no detalhe aí a equipe do Bauru, agora na imagem mais ampla, aquecimento ali, Matias vai arremessando de três, vai matar. Você ziquei, meu querido. É dia de jogar embaixo no garrafão, né, Matias? Merlin, sobre o jogo das estrelas, você disse que são quatro equipes. São duas equipes representando o NBB Brasil, né? Duas equipes brasileiras, uma equipe jovem, a galera até 23 anos de idade, e uma equipe dos gringos. É, viu? Cada ano muda um pouco a disputa, né? É, se eu não me engano, o Eugênios não tá na mesma equipe do Paulic, não é isso, João? Não, tá não. Eu até estranhei porque ele não tava ali na equipe dos jovens, né? Mas eu acho que é porque ele vai fazer 24 anos esse ano. Então é por isso que ele não tá lá. Exatamente. É o Eugênio, né? Sim, isso, Eugênio. Mas aí ele foi pra... Eu não sei se ele tá na equipe do André Góes ou a outra equipe. Sei que é uma dessas duas aí. A gente vai trazendo essa informação pra vocês ao longo da transmissão. Manda um abraço pro João Antunes, que me ensinou a ser Vasco. João Antunes, um abraço. Obrigado pela sua missão aí. E agora a sua próxima missão é dar like nessa transmissão. Já... Tá faltando a galera compartilhar, hein, Merlin? É. Vamos compartilhar. 200 pessoas assistindo. Esse sábado... Aqui no Rio de Janeiro, um pouco chuvoso, quente pra caramba, mas tá fazendo ali uma... Tá vindo uma nuvenzinha. Vamos ver. Agradeço ao like, agradeço a presença de todos aqui na CRVG TV. E vem com a gente. Está vendo o aquecimento da equipe do R10 Score Vasco da Gama. Agora o Bauru ali aquecendo. Está com um probleminha aqui de sinal, mas já a gente volta. Produção. Não, no YouTube, na verdade. No YouTube caiu. A live caiu no YouTube. Pode ter sido direito autoral com música de fundo, tá?
Beleza.